Amém, igreja? Você que pode ficar de pé, fica de pé para adorar ao Senhor. Glória a Deus. Amém, aleluia, glória para Ele aqui. Amém, temos que aprender a ser humilde. Temos que aprender a receber algo que vem de Deus. Glória. Aleluia. Jesus ele está na casa, glorificado o nome dele. Acredita que vai ter vida. Glória a Deus. E a tua vida e te levar a o inimigo que foi quando que tira a tua vida. Não vai se levantar. Aleluia. Glórias, Deus glórias. seja nome. Deus tira a tua vida agora, entendeu? Mas o capeta, ele está doido, vai tirar a tua vida, vai te bater e tu sabe disso. Deus tem te chamado, deixa Deus chamar. Quer aumentar um pouquinho? Ele tira a tua vida, quando vem bater a mãe, ele tira a tua vida, como tirou aqui, e te levou a tua terra. Aumenta. Isso, aumenta o primeiro. Aleluia. Aleluia, Deus. Glória a Deus. Espírito Santo de Deus. Quantas vezes na terra afligida e humilhada a noiva sofreu, calada foi aprisionada e jamais desistiu. Cada lágrima da igreja um noivo colhia, e esse cuidado cada vez mais crescia, e a noiva sabia que o encontro dos séculos aconteceria. E o noivo no céu declarando o paraíso para encontrar sua noiva, ele dá infinito no céu está a olhar. Ele vê sua noiva insistente e fiel, guerreia nas batalhas vai estar lá no céu, e não para de adorar e não cessa de dizer: ora vem, Senhor Jesus. E a igreja noiva amada subirá pra seu noivo encontrar e eternamente o e eu ver os seus lábios se abrirem para pronunciar meu novo nome, e eu irei e correrei e o abraçarei. Estremecerão ao som da trombeta.
celebrar a aliança, para sempre a igreja santa, para adorar o Rei. O Altíssimo é meu digno, mestre Senhor, adorado no universo, a essência do amor, a estrela da manhã, o vencedor chegará. Vem e abraça esse lugar, sinta a igreja, a presença marcante do noivo, o amor, a unção e o fogo, sinta o toque do noivo, sinta o abraço do noivo. Buscar a noiva, que a jornada está preparada para subir ao céu. Deus não vai levar a igreja de qualquer maneira, irmão. Deus não vai levar uma igreja de missão, uma igreja contendeira, uma igreja que persegue o seu irmão. Deus vai levar uma igreja, aleluia, como a Lamachuri, que tem amor pelas almas. Deus vai levar uma igreja santa, uma igreja purificada, lavada e remida pelo sangue do Cordeiro. Deus fogo é essa igreja. Vem, sim, ele vem, aleluia. Vem, tremendo e digno, mestre Senhor, adorado no universo, a essência do amor. Meu Deus! Vencedor chegará, vem, abraça esse lugar, sinta a igreja, a presença marcante do noivo, o amor, a unção e o fogo, sinta o toque do noivo, sinta o abraço do noivo. Está passando aqui, sinta a presença dele nessa noite, sinta a presença dele nesse lugar, porque ele está aqui, porque a presença dele está aqui. Ele quer te tomar nessa noite, ele quer te renovar nessa noite, ele quer te encher hoje, é hoje. Alabacaia, Matorebecaia, Babaia, Macébia, é só para quem acredita, é só para quem crê, irmão. Deixa eu te dizer, Jesus está passando aí, Jesus está passando aqui nesse lugar. Ele quer tratar com pessoas aqui nessa noite, pastora. Eu vi irmãos entrando pelaquela porta e Deus dizia: diga para a minha igreja que eu estou medindo ela, diga para a minha igreja que eu entrei e eu estou com o cordel de medir. Deus está medindo a tua língua, viu, irmão? Falando do irmão. Deus está medindo para lá, para subir, caiava séria. Tem crente que usa a roupa lá no pé, mas a língua arrasta junto, né, irmão? Aleluia. Isso para mim não é questão. Deus seja louvado. Quando eu vim para a igreja, eu falei: Deus, eu quero incomodar tanto o inferno, Aleluia. que aonde eu chegar eu vou pregar a verdade. Irmão, a verdade tem que ser dita. Aleluia. Quando você levanta a mão, a velha criatura tem que morrer, irmão. Verdade. A velha criatura tem que morrer. Aleluia. A velha criatura. E o que é a velha criatura? O que você fazia, o que você falava, você não faz mais, irmão. Aleluia. Só que hoje em dia as igrejas, eu estou falando o mundo em geral, tem abrido
a porta para o pecado entrar dentro das igrejas. É verdade. Hoje em dia pode tudo, irmão, mas naquele dia Jesus vai dizer: olha, não te conheço, viu? Pode isso e pode aquilo hoje em dia. Tá uma bagunça, você não sabe nem quem é de Deus e quem não é. Meu Deus. Porque o mundão tá parecendo. O crente, né? Porque eu sou servo, irmão, eu não sou crente. Crente até o capeta é. É verdade. Né? Você é crente, irmão? Não, eu sou servo. Amém. E Deus ele não quer crente, Deus quer servo, irmão. Servos Ô, glória. e servas que tenham de Deus para oferecer, irmão. Aleluia. Não basta cantar bonito e pregar muito bem. Quem anda junto com o santo tem que ser santo também. Glória a Deus. Aleluia. Irmão, aqui eu vou ser uma coisa lá fora, Deus está de olho. Ô, Deus lindo. Aqui você pula, roda, fala profecia, fala em língua, canta, alcança as melhores notas. Lá fora pega o telefone, fala do pastor, fala mal da irmã, fica criticando o culto, colocando defeito no pregador. Deus está dizendo: ei, quem é você? Desce, desce. Sem nada. Glória a Deus, Jesus. Eu costumo dizer, irmão, que não é a qualidade, não é a quantidade, não é o tempo de igreja, de ministério que vai te levar para o céu. É as suas obras, o seu caráter diante de Deus. Porque tem muito crente aí que tem 10, 20, 30 anos e vai arder no inferno, viu? Desculpa a expressão. Porque é ignorante, julga as pessoas, Dessa maneira, Deus. fala mal dos outros, não tem nada de Deus. Só serve para esquentar a cadeira mesmo. E quando vê um vaso usado por Deus, já fica, é carne, é meninice, está querendo me atacar. Irmão, entenda como você quiser. O problema é seu. Eu não vim aqui agradar A nem B, eu vim aqui fazer a vontade de Deus. Eu vim aqui brincar com o evangelho, viu? Porque eu sei de onde Deus me tirou, irmão. Ô, glória. Deus abençoe e a gente aplauda o Senhor. É Ele. Glória a Deus.